Fala aí, pessoal, beleza? Aqui fala de treino, mais um vídeo pro canal. E dessa vez, galera, treino que mais eu preciso na série de Jackson to Master, galera. Já falando pra vocês aí, muito obrigado por todas as 50 inscrições do canal, tá? Muito obrigado a todo mundo aí que se inscreveu, todo mundo que acompanha os vídeos aí. Valeu mesmo a todo mundo aí. Então vamos lá aí, começando o nosso, acho que é o terceiro episódio da nossa série aí. E já pedindo pra vocês, galera, me falarem, né? Um Pokémon aí pra me trazer uma série, um Pokémon que vocês gostem, né? Um Pokémon que vocês sabem aí, ou exageraram, ou que vocês até querem ver aí. Algum Pokémon antigo de Game Boy ou de Nintendo DS. Por quê, galera? Eu nunca zerei nenhum Pokémon, né? Sempre comecei a jogar, mas nunca zerei nenhum. Aí vocês que vão me dizer como zerar ele, que Pokémons pegar, que Pokémon capturar. E também, né, eu não tô trazendo essa série do Pokémon por acaso, porque antes da reforma do canal, vamos dizer assim, eu já trazia Pokémon, galera, porque sim, o vídeo do S4 League não foi o primeiro vídeo do canal. Aquele não foi o primeiro vídeo do canal. O primeiro vídeo do canal foi do R4. Então já tinha vídeo de Pokémon, já tava trazendo uma série de Pokémon naquela época. Mas aí eu apaguei os vídeos, né? Então, né, vamos lá. Vamos aqui tentar passar essa parte aqui. Na terceira fase, né, que a gente vai chegar, vai ter logo um boss. Eu não sei se esse é o terceiro episódio ou o segundo, acho que é o segundo. No terceiro episódio, se eu não me engano, vai ter um boss já pra gente enfrentar. Ele tá na cozinha lá com a panelinha dele. E eu vou bater nele pra caramba, só que não. Que eu já tô apanhando pra esses carinha aqui, imagina pra um boss, galera. E o Paulo Games também falou aí pra eu, que ele quer ver eu jogando nas fases difíceis. Eu vou falar sério, eu não sei nem se eu vou... Nossa, falei errado. Vou falar sério, eu não sei nem se eu vou chegar lá, né? Vamos lá bater nesse carinha aqui. Galera, eu quero que também que vocês digam pra mim qual das séries que vocês querem que eu traga mais, né? Porque eu não vou conseguir adivinhar. Vocês têm que falar pra mim se vocês querem que eu traga mais Conflict Global Storm ou o Jackson to Master ou um Pokémon, porque senão, tipo, a galera quer mais Conflict e eu tô trazendo muito de Jackson to Master. Então vocês falem aí no comentário aí dos vídeos de Jackson to Master pra eu ver. Tipo, você fala assim, eu quero mais vídeos de Conflict. Aí eu trago, porque assim eu não consigo adivinhar, né? Mas aí com o comentário de vocês já é uma grande ajuda. Vamos fugir desse caminhão aqui, que não é muita boa coisa, né? Então, gente, desculpa aí pelo áudio baixo, mesmo eu gritando, meu headset não é muito bom, né? O headset ele deixa o áudio muito baixo. Vamos lá, galera. Nossa, velho. Tá, o negócio tá difícil aqui, né, meu? Eu tô tentando trazer menos vídeos variados aí pra vocês. Porque trazer muito vídeo variado nunca se sabe quando que vai ser um. Principalmente um. Eu tô tentando trazer detonados, né? Nunca se sabe quando que eu vou trazer aí os vídeos, né? Se ficar trazendo sempre vídeos aleatórios. Sempre tem que trazer um pouco mais as séries. Obviamente, se vocês quiserem que eu traga mais vídeos aleatórios, é só comentar. Ai, caramba, eu acredito. Ó, quer ver que eu vou morrer? É uma beleza isso aqui, meu. Vou morrer, meu. Vamos lá bater nesse carinha aqui. Reventar a cara dele. Galera, essa parte aqui eu acho um pouco difícil. Não, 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 não cai em cima de mim. Nossa, pensei que ia cair em cima de mim, mas tudo bem. Vou pegar esse sanguinho aqui. Essa parte aqui eu acho um pouco difícil. Porque, sei lá, velho. Eu não consigo passar dela muito rápido. Ó, vou bater nesse carinha aqui. Tá dando um pouquinho de lag, não sei por quê, mesmo eu gravando com o Dextory. Que sempre tem que gravar com o Dextory por causa que é emulador, né? Vamos lá, bater nesse carinha aqui. Nesse outro. Vamos lá, bater nesse daqui. Tentar bater neles o máximo possível. E lembrando, eu vou ter essa série a pedido do Paulo Games, tá? Vou deixar aí o canal dele na descrição do vídeo. E o canal do Alcott também. Porque o Alcott ele também traz um detonado de algum Pokémon aí, Pokémon Ash Gray. Deixar o canal do Alcott aí na descrição pra vocês darem uma olhada aí, que é bem legal o canal dele, muito divertido. Eu me divirto muito com a série dele de Pokémon, muito engraçado, né? E acompanhem lá. Eu vou trazer o Pokémon também aqui, mas não vai ser de Ash Gray, tá? Na realidade, né, eu quero trazer Pokémon por causa que eu já trazia antes, como eu já disse, né? Mas vocês que vão decidir que Pokémon eu vou trazer, qual Pokémon capturar, vocês que vão me ensinar a zerar o game, vocês vão me ajudar aí a zerar o game, então vai ser um detonado bem participativo com vocês. Na realidade não vai ser nenhum detonado, vai ser logo uma série, né? Acho que tem mais um, não. É isso aí, galera, falou e até o próximo vídeo do canal. Se você não tá inscrito ainda no canal,
se inscreve para não perder os próximos conteúdos, porque eu vou começar a trazer jogos para PC fraco aí, jogos bem divertidos que eu tenho aqui no meu PC. E é isso, galera. Falou, não esqueça de avaliar e comentar. Falou!